Buenos días a todos. Ya hablamos un ratito antes de empezar la clase. Ahora Iba esta. vamos a empezar con los textos. Los textos de la clase anterior. ¿Cadê mi amiguinho? ¿Cadê? Munhoso. Munhoso ainda não entrou. Não entrou também. Ah, então eu não vou nem compartilhar a tela, porque hoje vocês vão falar, né? Ei, começou. Hoje não tem compartilhamento de tela. Hoje tem que falar sobre o que cada um vai falar. Quem quer começar? Contigo, como é? Qualquer um pode. Pode ser o último. Eu posso começar? Pode, Renan. Pode. Tá. Vamos lá. Então, o Renan vai falar sobre? La Plaza de Espanha. Plaza de Espanha. Sim. Deixa eu marcar aqui, Renan. Espera aí. Eu vou marcar que você fez e a sua nota. Sou demais. Renan. Plaza de Espanha? Sim. Sim. Mas é... Ah, sim. Plaza de Espanha. Pode falar. Donde fica, donde queda, né? Donde queda, sim. Como é? A Plaza de Espanha foi projetada por Aníbal González, um dos principais edifícios construídos no Parque Maria Luísa, para exibir a indústria espanhola e a tecnologia. González combinou um mix de arte deco dos 20 e simulação de mudéjar. O complexo da Plaza de Espanha é um grande semicírculo, com edifícios continuamente correndo ao redor da borda ascensível sobre o fosso por inúmeras pontes que representam os quatro antigos reinos da Espanha. No centro está a Fonte Vicente Trevor. Pelas paredes da plaza estão muitos pisos em azulejos alcovas, cada uma representando uma diferente província de Espanha. Hoje, a Plaza de Espanha é composto principalmente de prédios do governo, os departamentos do governo central, após algumas adaptações, estão localizados dentro dele. No final do parque, as maiores das mansões da feira têm sido adaptadas como museus. O mais distante contém a coleção de arqueologia da cidade, as principais exposições de mosaicos romanos e artefatos italianos. Mais alguma coisa? Não. O que você entendeu por isso daí que você fez? Que é um monumento muito antigo, que ele, o governo, ele ficou, ele começou aí, ele se instalou lá porque é um edifício muito grande e muito, muito bonito. E também alguma parte e está servindo agora, antigamente era para hospedar as pessoas. E agora está servindo como resquício histórico, como os museus, a parte arqueológica. Sim, que massa. Mestra, oi. Eu tive um problema aqui no meu computador, que um negócio aqui não tá, tá totalmente travado. E aí eu vou fazer pelo celular aqui, que eu também tenho, tá? Que eu fiz pelo Word. E onde fica essa Plaza de Espanha? Tudo bem, Pro? Sim. Isso é no Parque Maria Luísa. Mas onde fica isso? Espera aí, Marista. Não peguei essa informação.
Não? É Sevilha. Sevilha, muito bem. Então, a praça é de Espanha, é da Espanha, só que fica em Sevilha, Sim. não em Madrid, certo? Sim, certo. E Maestra. eu queria mostrar, era um, tô procurando aqui, é uma imagem dela. Maestra, Ah. agora me veio uma dúvida. Se a capital é Madrid, por que o a sede do governo é na Plaza, em Sevilha, não é em Madrid? Agora eu também não sei. A gente pode pesquisar. Eu vou anotar aqui. É, porque assim, tem lugares lá na Espanha, igual você vai passar alguns que eles vão fazer o texto aí. Então, assim, tem lugares que hoje são tipo museus, né? Ou algum lugar assim, que era para o rei ficar e hoje ele seria a morada do rei e hoje ele não mora mais lá. Entendeu? Então, assim, é só para algumas coisas, alguns eventos, algumas coisas assim. Então, não tem mais. Então, talvez seja por causa disso, que seja algum lugar que na época era utilizado para isso e no, hoje não é mais. Mas a gente pode pesquisar. Me passa essa informação que você tem, me passa no meu zap, que aí a gente vai pesquisar juntos. E aí, na próxima aula, eu comento com vocês, tá bom? Pro, Quem posso joga? falar? Posso. Era um pouquinho só que eu vou pôr aqui que o Renan fez. Ah, tá, desculpa. Minha anotação. Então agora é um Murilo, né? O Murilo vai falar sobre qual que eu falei? É mercado, Ricardo, né? era mercado de San Miguel. Mercado de São Miguel. Miguel, ok. Pronto. Já marquei que você também vai apresentar, porque hoje não vai dar tempo de todo mundo. O mercado de São Miguel é localizado no coração de Madrid. E o mercado de São Miguel é o único mercado de ferro que sobreviveu até os dias atuais. E ele foi revitalizado em 2009. E hoje apresenta um conceito gourmet que nos conquista pelo charme e pelo sabor. E Era só um pouquinho. você, quando Pode falar. você entra no mercado, você já impressiona com a beleza da sua arquitetura. Todo trabalho em ferro e com grandes janelas de vidro. O mercado é uma construção que se destaca. Agora eu vou falar um pouco da história do Mercado São Miguel. O Mercado São Miguel, ele foi um mercado de pescada ao ar livre e teve seu primeiro projeto de cobertura realizado por Joaquim Henry em 1835. E o projeto foi definido do mercado foi executado em 1903. Em 1916, assinado pelo arquiteto Afonso Dubé, alguma coisa assim. E o projeto de arquitetura foi inspirado em mercados franceses, como a Las Halles de Paris. Há cerca de 80 anos mais tarde, o mercado se viu em baixa, já que não conseguia concorrer com grandes mercados da cidade. Acredite, o mercado quase derrubado para a construção de algo mais moderno. Por sorte, o mercado ele achou um grupo de investidores e decidiu fechar o mercado para uma grande revitalização, uma reforma tal do mercado. Depois de permanecer fechado por alguns anos, o mercado de São Miguel foi aberto em 13 de maio de 2009, com proposta gourmet, que conquistou tanto o coração dos madrilenhos quanto dos viajantes que passavam pela cidade. Agora voltando, Isso. desculpa só um pouquinho, Murilo. Ô, Renan, eu tô vendo aqui nas minhas anotações. Na Professora, ainda realidade. tem mais um pouquinho, ainda tem um pouquinho. Sim, não, mas eu vou falar só uma ressalva do Renan. A que você pesquisou, a gente tá falando que o texto que eu passei é de Madrid. E a Praça de Espanha, ela tem vários lugares. Você pesquisou a de Madrid ou de outro lugar? De Volta no Sevilha. de Sevilha. Ah, então tá. Sim. Porque. Mas você colocou assim que é um.
Faz o seguinte. E passa o seu texto... Seu próximo, né? Pro meu e-mail, ou pro meu e-mail, não, no meu zap, para eu conferir a sua... Aliás, eu vou querer de todos depois, tá? Para eu verificar se tá correto. Você me passa o seu texto... Agora, manda assim, ó. Manda um coisa para entregar no Google Sala de Aula e colocar. A gente já manda. Tá, porque eu tava verificando aqui, porque no texto que a gente tava falando, que eu falei com vocês, ó, descubra quando vai a Madrid. Então, era a Praça de Espanha de Madrid. Aí tem em Sevilha, tem em outros lugares também, tá? Uhum. Então, posso ler? Você me manda pra gente conferir. Espera aí que o Murilo tá terminando. Tá. E, professora, dentro do Mercado São Miguel... São cerca de 30 bancadas onde se encontra azeitona, queijo, cerveja, suco, frutos do mar, vinhos, doce e, claro, os famosos tapas espanhóis. E, os famosos e o quê? E o horário de visita. Você depende, porque é muito chilo. Espera um pouquinho, Murilo. Encontra o quê? Os famosos o quê que você falou? Os famosos... tapas espanhóis. Alguém sabe o que são tapas espanhóis? Os caras começam a te bater. É aquele que a gente viu naquele vídeo, professora, aquele lanche. Tapas são todas aquelas comidinhas, são petiscos. São petiscos. Lula, acho que é lula. São entradas. Não, então, são petisquinhos. Você vai lá e pede um tapas. Um tapas é um petisco. É um tapas de azeitonas, calamares, tudo mais. Aí você pede, tapas são petiscos. Então, Lucas, para de fazer assim que você tá me deixando tonta, mais do que eu já tô hoje. Por causa que eu tô vendo umas coisas aqui no meu trabalho. Sim, eu fico imaginando o espanhol chegar aqui. E lá, como o Murilo falou, é muito famoso, então, assim, é top lá, é bem legal. Continua, Murilo. Os horários do Mercado São Miguel. Nas segundas, terças e quartas, domingos, ele abre às 10 horas da manhã e fecha meia-noite. Nas quintas, sextas, sábados, ele abre às 10 horas da manhã e fecha às 2 horas da madrugada. Porque Madrid eu vou falar alguns preços do Mercado São Miguel, assim, algumas coisas que eles mais compram lá. Sim, pode falar. Uma coisa que eles mais compram. No mercado, você encontra tapas por 1 euro. Verdade. A unidade. Sim. Tapas de queijo ficam na faixa de 15 euros. E o famoso jamão sai por 19 euros, 100 gramas. A 100 gramas, ou menos. Alguém sabe quem é o Onde fica Ramon, localizado o mercado de São Miguel. Peraí, o mercado ele fica localizado na frente Murilo. Da Praça de São Miguel. Que é bem ao lado da Praça Maior. Macho, calma! Peraí! E saindo da Porta de Sol, basta seguir. Ele não tá ouvindo. Praça Maior fica o olho para o lado esquerdo da rua. Que é o... Murilo, parou. Oi. Porque alguém vai falar sobre a Praça Maior e vai falar sobre a Puerta del Sol. Então... É só isso tá daí. Bom. Agora me fala sobre o mercado de São Miguel, o que é São Ramon. E você sabe o que é Ramon? Ramon é aquele... me mostrou que o Ramon é aquele tipo de presunto que eles deixam muito tempo, não é? Isso, é um pata negra. É aquele presunto defumado. Aqui no mercado de São Paulo vende, tá? E tem uns... Minha prima... sei lá, uns 2 anos atrás, eu fui lá e aí ele vem uma pata, a parte do porco defumado, vem num negócio assim, bonito, madeira com negócio, ele vem encaixadinho aqui assim e tem uma faquinha bem fininha pra você cortar. E quando eu vi, tava um pedaço assim, mais ou menos, sei lá. É caro pra caraca, muito caro. R$1.500. Meu amor. Quanto? 1.500. Ô, maestra, isso daí é o quê? É ouro, diamante, esmeralda? Não, é uma coisa deliciosa. Mano, que isso fica 500 reais? É uma coisa estranha. Uma porção? Muito.
O meu tio, maestra, o meu tio, ele tá fazia isso. Não, é uma coisa esquisita. Uma coisa muito sabrosa. Estranha, saudade. Mas né? É muito gostoso. É muito bom. Aí você pode comprar até de 100 gramas. E na Espanha tem campeonato, viu? Pra cortar. Maestra, então, assim, a pessoa tem que saber. Quanto mais fina ganha. Isso. Quanto mais fina, mais saborosa, tudo. Aí eles ganham medalha e tudo mais. É Eu já ritual. Vi isso. É um ritual pra fazer isso. Maestra, a minha prima, ela tem. O marido dela tem um amigo que é espanhol. E eles foram uma vez lá na Espanha. Porque ele tem família lá. Eles foram, acho que esse ano, a mãe desse cara ia fazer 100 anos. E assim, eles têm esse tipo de farma, sabe, Ramon? É, eles têm vários, assim. Eles têm uma, acho que uma, não lembro. Mas é uma coisa mas que tem esse valor isso, que você falou, Murilo, é lá no mercado de São Miguel. Deixa anos. Eles ficam muito... Que sai mais barato, tá? Não é 14 euros, não. É até, às vezes, mais barato. E a porção, igual eu falo, é 100 gramas, mas eles cortam muito fininho, então vem muito. Então, assim, e tem uma... Ai, um lugar lá, que é a casa mesmo do Ramon. A gente até tirou foto lá. Eles chamam de farma. Farma, não é? Farma, sim. É que eu não, acho que eu não tenho a foto de lá. Deixa eu ver aqui, um minutinho. Mas cá entre nós, R$1.500. Não, amigo. R$1.500 só para comprar um lanchinho, mano. Nem eu dou entrada, no Uno, zero quilômetro. R$1.500, olha que ela falou para você. Ah, bem exagero, né? Eu compro uma bermuda pra nadar. Tipo assim, é que se o parceiro que vem junto é feito de diamante, esmeralda, por isso que é caro. Não, aqui em cima tem uma loja de carro. Renan, eu coloquei o negócio da foto pra você. Se eu fosse rico, professor, eu ia falar. Mas eu vou tirar a foto e eu vou mandar no zap de vocês, o do Ramon lá. Mas vocês podem ver na internet também. Mas eu tirei foto. Esse Ramon... Ele fica ativado muitos anos. E cada vez que ele fica mais velho, mais gostoso ele é. Isso. Maestra. Ele fica num lugar coberto com sal. Aí ele vai ficando todo salgado, assim. Aí fica com uma crosta. E é bem gostoso, é diferente. A crosta é gostosa. Encontra no mercado municipal lá no centro da cidade também. E assim, acho que fatiado não sai tão caro. É que a peça é bonita e ela vem no suporte, certo? Deixa eu ver se eu acho. Maestra, R$1.500. Tem um cara que vende carro aqui na esquina da minha rua, né? Lá em cima, perto da avenida. Tem um Gol quadrado, 9.000. Eu dou entrada nesse Gol com o preço do Ramon. Mas varia, viu, os preços daqui. Não... Ô, professora, ele é bonito, gente. Se eu fosse rico, professora, eu ia falar assim, papá, quero lanchar, me dá R$1.500. Ó, cadê? Olha lá, ele vem assim, ó. Ai, que doido. Dinheiro. Então. Aliás, o nome do amigo da minha prima e do marido dela se chama, o sobrenome é Ramon. Ramon. Mas cara, que da hora, hein? Com R. É com R, não é? Sora. Ô, Bruno. Sora, sério, viu que é só pra comprar isso. Entendeu? E tem mais, e não é? Eu pensava que era um tijolão igual aqueles que cortam no mercado, no, na padaria. Sim. É que nem fosse uma coxa. É a pata negra que eles falam. Aí tem um. É a coxa do porco. Isso. Aí tem quanto custa? Preços. Só para saber. Nossa, amiga, ela acabou de falar. Tem o ibérico, o pata negra ibérico, R$4.900. Aí, ó. Tem o serrano. Eu tô entrando no... R$1.200. Aí tem o... Não entendo. Pelota. Porque é tão caro. Pelota, né? Extra, a peça. É o top dos tops. R$7.000.
Aí, maestra! R$7.000 Eu compro uma loja R$7.000 maestra. R$7.000 Eu tô entrando naquele gol quadrado. E ainda falta dois pra me pagar. Que a gente compra dois traz em um ano eu acabo com as professoras. Ah, maestra! Comida. Quem vai ser o próximo que vai falar? Dá mais pra falar eu. Mais. Tô triste. Nicolas? É. Nicolas. Só deixa eu puxar aqui meu arquivo. Nicolas vai falar sobre o que eu marquei, Nicolas? Parque do Buen Retiro. Ah, Buen Retiro. Tá no celular, então parece que eu tô olhando pra câmera. Certo. Parque do Buen Retiro é um parque no centro de Madrid e é um parque mais famoso de Madrid. É igual, tava escrito aqui. É o parque mais famoso de Madrid. E ele é muito famoso por quê? Por causa que ele tava na guerra, no final da guerra, da época do Carlos III. E a maior parte do palácio foi destruído pela guerra, de 1807 a 1814, contra a França. É um parque muito bonito, para você ver as fotos aqui, não tem como eu compartilhar. É um parque muito, muito bonito, só que com a guerra destruiu a maioria do palácio. Se você pesquisar as fotos, só vai ter um riozinho, e vai ter as coisas quebradas. Agora tá um pouquinho mais bonitinho, mas era muito mais bonito antes. E por que foi feito esse parque? Oi? Pra que ele foi feito, esse parque? Que não fala, professora. Não? Não. O que as pessoas fazem? Por que elas vão lá? Elas vão... Uxa. Não pesquisou a curiosidade? Não, isso não estava no texto. Não? Não. Tô procurando aqui. Ele é considerado o pulmão da cidade de Madrid. Ele é na parte rica, por causa que... Ele é bem cheio de árvores, tudo. E as pessoas gostam, é um cenário romântico, as pessoas gostam de fazer caminhada e tudo mais. Ainda mais porque lá é muito arborizado, eu vi uma moto aqui. É muito bonito o parque, professora. E geralmente, na verdade, lá é a parte rica, porque é mais na parte do centro de Madrid. É. Maestra. Oi. Na Espanha em si, tem algum lugar que muitas... Por exemplo, aqui no Brasil, vão no Parque do Ibirapuera, Parque do Carmo, do Piquiri, para fazer foto de gravidez, sabe? O álbum. Sim. Em Madrid, na Espanha, tem algum lugar específico que a maioria das grávidas vão? Olha, não sei nem se eles fazem isso lá. Porque, às vezes, é coisa cultural, né? Então, às vezes, é mais coisas que brasileiro faz do que outras pessoas lá fora. Eu não vejo pessoas lá fora fazendo muita coisa assim, diversificada. Então, não sei te falar mesmo se tem. Eu sei que as pessoas vão nesses parques. É engraçado que, mesmo nos Estados Unidos, as pessoas vão nos parques, aí ficam lá de biquíni, deitado na grama. Já vi isso. Eu acho muito estranho, né? Porque não é... É muito estranho. A gente não vai lá no parque do Ibirapuera tirar roupa e ficar lá de biquíni. Nunca vi. Não sei se fazem. Mas fora do Brasil, o pessoal costuma fazer. Então, eles fazem piqueniques nesses lugares, assim, igual ele falou do parque Buen Retiro. Também tem aquele... Ai, como que chama o outro que eu fui? Eu esqueci o nome agora. Tem um outro parque também muito bonito lá que eu fui. E aí eles também ficam sentadinhos na grama. Põe uma toalha lá, senta lá, faz piquenique, fica conversando, leem, fica deitado lendo livros. Então, assim, é um momento de interagir com a natureza, porque é um parque muito bonito, é considerado o pulmão da,
de Madrid, por ser um parque muito arborizado. E, então, as pessoas vão lá para interagir com a natureza, conversar com os amigos e tudo mais. Então, é um ponto de encontro, principalmente para as pessoas que gostam da natureza e praticam alguns esportes. Alguma coisa mais? Nicolas, posso te fazer uma pergunta? Nicolas, pode. Esse parque ele foi fundado, ele foi feito em que ano mesmo? Ele foi feito na época do Carlos III. Mas que ano? O ano? E agora? Ele foi criado em 1630 e 1640. Hã? E tem uma área de 118 hectares. Exato. Tem uma área de 100 e... Aí tem um monte de coisa lá dentro, ó. A história, tudo. Aí tinha que ter falado as coisas, os jardins, tudo mais. É o que eu disse, e o que deixou bonito o parque é os rios e as árvores. São muita árvore, muito arborizada, arborizado. Depois vocês podem estar olhando lá, as fotos, tem muitas coisas bonitas na... Eu achei... Das fotos deles, né? Eu achei um site aqui que eu achei bem legal, que ele mostra tudo que tem dentro do parque, a história do parque. Uhum. Ô, Pro, mas tem é porque que vocês o site podem... que eu pesquisei, ele tá falando mais como era e o que aconteceu que ele ficou meio destruído. Entendeu? Certo. Tem a fonte lá dentro, a fonte do Anjo Caído. Sim, eu tô vendo essa. Ah, aqui, ó. E uma coisa que tem dentro do Parque do Retiro, que era esse que eu queria que você falasse também. Palácio de Cristal. Palácio de Cristal? É. Ele foi edificado em 1887 e nasceram no âmbito da exposição da Ilhas da Filipina, onde se podiam ver flores destas ilhas desde algum tempo que o espaço serve para exibir obras de arte contemporânea. Esse Palácio de Cristal, ele é dentro do Bom Retiro. O que que acontece? Se eu te mandar a foto, a senhora consegue compartilhar? Ai, eu não sei se eu consigo. Vou te mandar e a senhora tenta, pode ser? Pode. Aí esse Palácio de Cristal, ele foi feito, ele fica lá dentro desse parque, né, do Retiro. E ele é muito visitado. Ele é todo de vidro. Ele é estrutura toda de vidro. Gente, eu acho que não vai dar tempo para compartilhar, não, professor. Também tem o Palácio de... Meio-dia. Também tem o Palácio de Velázquez. Então, mas esse Palácio de Cristal lá dentro, ele é todo feito de vidro. Hoje é utilizado de cristal para exposições. Então, ele não tem nada dentro. E vocês podem também fazer um tour virtual. Você pode procurar na internet, tour virtual, 360 graus, um negócio assim. E vocês andam dentro do parque de Bom Retiro e no Palácio do Cristal. Então, é bem bacana para quem quiser conhecer e ver como que é a estrutura, tudo. As janelas ficam abertas e você fica observando os pássaros. Tem muito pássaros lá. E é muito lindo. Lindo mesmo. E aí ele serve para fazer exposições de quadro, obras de arte, essas coisas todas. Então, quem tiver curiosidade de conhecer, é só entrar lá. Quem já me apresentou, que é o Renan Murilo e Lucas, Renan Murilo e Nicolas, depois já pode me passar pelo Google Class o resumo de vocês, tá bom? Então, já passa todo mundo. Pode passar. Você tem que abrir a sala para a gente poder colocar. Tá, eu vou abrir agora no final de semana e vocês já podem passar, tá bom? Só tem que dar uma olhada. Então, gente, tá acabando a aula. Bom final de semana para vocês. Obrigada pela aula. Qualquer dúvida, vocês me mandam. Pode me chamar que eu ajudo, sem problema. Tá bom? Um beijo grande.